Mano, seguinte, depois é de muito, mas muito tempo, se não lançamento, se não jogo novo e no mundo mobile, finalmente vamos estar conferindo aqui o acesso antecipado do Project Rush B, beleza? Um game que eu tenho quase certeza, mano, 99% de certeza, que eu já trouxe um vídeo pra você na outra beta, na beta que ele teve lá em agosto, mais ou menos, ou eu tô muito louco. Sabe aquele pensamento que você tem lá, só que você não sabe que isso é verdade? Tipo, eu tenho quase certeza que eu trouxe um vídeo desse daqui, mas ao mesmo tempo eu tenho dúvida, tá ligado? Mas o que importa é que a gente vai estar testando aquele hoje, pra você que não sabe, esse game aqui é da mesma empresa ali do Battle Prime, Liter, aquele jogo lá, Naip COD Mobile, que é muito bem feito, e ele é basicamente uma inspirada ali, vamos dizer, no Valorant Mobile, tá ligado? Então, mano, vocês vão ver ele muito, mano, é igual, muito bem feito, não joguei nenhuma partida ainda, a gente vai estar jogando aqui pela primeira vez, beleza? Como eu disse, eu achei uma gameplayzinha e tal, mas, mano, acabei de baixar, a gente vai estar jogando aqui, já deixa o like, pô, se você for novo, inclusive, por enquanto carrega aqui. Bem-vindo ao simulador de combate, competidor. Eu me chamo Nuke, vou te guiar por diversas missões. Tá dublado. Se você é capaz de participar do torneio Rush B. Cê tá doido, antes de mais tá nada, dublado, conte-me caraca. Sobre sua experiência com armas. Pô, pode ficar tranquilo, eu vou contar, meu parceiro. Básica, profissional, né, mano? Pule os módulos de treinamento básico e avançado e vá direto para a batalha de treinamento. Bora, fi. E é pra prêmio, meu parceiro. Aí. A batalha tá de muito treinamento. Bem. Tá muito bem feito a dublagem, mano. Parabéns, você concluiu a tarefa de recruta. Flash de movimento. Ó, personagem. Caraca, o gráfico tá bonito, hein? Aqui, ó. Aqui embaixo, ó. Videozinho das habilidades. Pô, bem feito, mano. E tá pega. Sensor de movimento. Tá, isso daqui faz o quê? Caraca, que da hora, velho. Bora continuar. Aqui eu dou o zoom. Continuar. Antes de continuarmos, insira um nome descolado. Deixa eu colocar. Descolado. Não precisa não ter, meu parceiro. Melhor nome que tem. Melhor nick. Bora, se ninguém usou, né? Caraca, já gostei, cara. Você excedeu o limite, cara. Oxi! Vou tirar o YT, então. Foi. Mais uma vez, é um pra conhecer. Agora caraca, você velho. Precisa demonstrar suas habilidades. Só de ser dublado, galera. Todo então, jogo mobile dublado. Para a batalha de pra mim já ganhou um ponto a mais. O jogo é dublado, pra mim ganhou um ponto a mais, tá ligado? Curte jogar. Vai, pelo jeito vai ter um treinozinho aqui descaradão. Caraca, que bem feito, mano. Pô, dublagem pra mim é algo louco, velho. De verdade, pra mim dublagem é um bug muito importante, mano. Bora. Ó, galera, o primeiro BOzinho aqui tá demorando pra carregar aqui. Não sei se é normal, é a primeira vez que eu entro, mas tá demorando um pouquinho pra carregar aqui, manos. Foi. Pô, demorou, hein? Demorou um pouquinho pra carregar. Desarme a bomba. É, mano, é um Valorant. É um Valorant ali de Sushizinho, Sush Destroy, tá ligado? Plantar e destruir. Basicamente, ó, tiros na cabeça causa mais danos. Provavelmente vai ser só bot, né? Porque é uma... Ah, não tá indo dublado, não. Eu acho que dublado só foi aqueles personagens lá na frente, mano. Lá atrás, tá ligado? Caraca, olha o gráfico desse jogo. Regra dos atacantes. Sua equipe tem que detonar a bomba ou bater os inimigos. Você tem 90 segundos para completar a sua tarefa. Proteja a bomba. Não deixe os inimigos a desarmarem. Caraca, olha o gráfico desse jogo aqui, mano. Tá muito bonito, velho. Deixa eu ver aqui. Configurações. Áudio gráfico. Ah, não consigo mudar. Mas eu acho que não tá no ultra, tá ligado? Bora, vamos aqui pra direita. Ó, oh, tá dublado sim. É, o personagem fica um pouquinho lento. Não sei se é normal. Acho que é normal mesmo, mas tem que ser. Ai, é dois dedos. Nosso time. Ganhamos? Bomba plantada na A. Boa. Vou logo pegar com a grade 7 aqui, 7 completo. Você está com a bomba. Vá até o local da bomba para plantá-la. Eu vou plantar no B, velho. Caraca, o gráfico tá muito lindo, galera, de verdade. Eu tô correndo de dois dedos aqui padrão, galera. Não sei jogar de dois dedos. Que isso? Eita! Olha a vozinha! Caraca, que da hora, velho! Vamos. Não se esqueça de usar as habilidades. Isso pode mudar o curso. Levei. Aqui embaixo tem um botão de andar no shield, tá vendo? Clique ali embaixo, tô andando no shield. Da hora. Ah, mirinha bonita. Vou plantar, hein, time. Vou plantar, hein. Nossa, que da hora ele plantando, moleque. Você tá doido, tá bem feito pra caramba. Fique no velho. Local da bomba e a proteja para evitar que seja desarmado. Troca atenção, pode ficar tranquilo. Vamos ver. Vai, drone. Olha que da hora o drone. Ah, tipo o radarzinho que ela tem, mano. Ó, tá aqui, ó. Vem. Cura de inimigos está ativada. Toma. Pelo jeito, time to kill, mano. Oxi. Ah, tá, é a bomba. Nossa, que susto. Pensei que era o player, velho. Não. Aí fora, guerreiro. Boa.
É nossa, pô, GG. Como é dizendo, mano, pelo jeito, o time to kill, tá? O tempo que você leva pra matar ele tá rápido. Eu gosto disso, mano. Eu gosto de dar 3 tiros no cara e já morreu, velho. Vamos trocar de arma? Vamos com essa CMT aqui, ó. Tá, Fred. Ah, eu consigo comprar aqui. Ah, eu vendi, puto que pariu. Tá, tinha quieto. Eu não sei se tô com a bomba, velho. Boa. Cara, é igualzinho o Valorant, mano. É igualzinho o Valorant, parceiro. Ai! Não, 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 não. Atira! Boa, boa. É, só boa, tinha. Primeiro, é uma parte de treinamento, velho. Você está enfraquecido. Pô, tô meadaço mesmo, velho. Pera, quando eu tô com a vida baixa, eu ando mais devagar. Ah, não, tô no silêncio. Puta que pariu. Toma. HS é um tiro morto, da hora. 30 segundos, planta a bomba aí, time. Eu tô com a bomba. Ó, usaram o bagulho ali, mano. Vai, drone. Cara, as habilidades é muito louca. Matei, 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 matei. Nossa. Restam 10 segundos. Pera, não ganhamos? Boa. Caraca, você ainda tinha bugado a partida, velho? Vocês estão reparando que tem algumas coisas que tá dubladas e outras não, tá ligado? Tipo, o cara falando não tá dublado, mas o personagem meu falando tá dublado, tá ligado? Vitória, escaradão, cara. Que top, agora tá dublado. Caraca. Que da hora. A dublagem desse cara tá muito bem feita, velho. Ó, posso reagir? Olha lá que da hora. Pô, top, mano. Pera, tipo, um acesso desse paro, tá ligado? Tá muito bem feito. Continuar. Ah, aqui tem algumas coisas que a gente ganhou. Parabéns, você concluiu a tarefa de recruta. Boa, você desbloqueou um novo herói, Smith. Ah lá, vamos Smith. Testá-lo em uma batalha. Vamos testar. Caraca, pelo jeito, mano, é 20 minutos de treinamento aqui, fi. Eu acho que vai ter que jogar com os 3 personagens aqui pra acabar o treinamento, eu acho, pelo jeito, velho. Ó, outra partida agora, hein, galera. Parece que é outro mapa também, Riviera, mano. Outro mapa e outro personagem. Pelo jeito, é um jogo que a gente testa ali alguns personagens, tá ligado? Ver alguns mapas e pra entender a mecânica do game, tá ligado? Mudou de mapa, pelo jeito. Mudou de mapa, mudou de mapa. Top, velho, bora. Vou pegar aqui Assassin, bora. Não se esqueça de usar as habilidades. Aí, que da hora. Isso. Caraca, pode mudar o curso da batalha. Cida, toda vez que o cara fala alguma coisa. Ó, vamos ver a habilidade. Ah, é mina terrestre. Ah, que top, velho. Ah, não tem ninguém. Ó, tá aqui. Toma. Respeita, pô. Caraca, usaram a habilidade em mim. Que isso? Ai, qual é? Vamos na calma, na calma. Os inimigos plantaram a bomba. Pô, um redzinho de 4Ds aqui seria interessante, hein? Ih, pra tá lá no B, velho. Agora ferrou. Bora por aqui. Vou dar a volta, mano. Vou dar a volta e pegar tudo pelas costas. Aqui na frente, aqui na frente. Nossa, jogar de 2D é muito ruim, velho. Ave Maria, mano. Tem que ser muito... Tem que ter muita skill pra jogar de 2D, velho. Muito skill. Tô chegando, chegando. Ah, não vai dar tempo. Eu vi, tá? Toma. Espanta aí, parceiro. Eita, o cara espantando. Caraca, que da hora. Olha lá. Tá protegido, parceiro. Tá protegido. Caraca, que da hora o cara desplantando, mano. Pô, tá muito bem feito, galera. De coração mesmo, mano. Tá muito bem feito, velho. Ó. Boa. Ver todos. Eu quero trocar de... Bora testar, Alp. Beat Shop. Fly, Beat Shop. Vou comprar isso aqui. Tá, escudo pesado. Foi. Tá ótimo. Deixa eu ver. Eita, ó, mira. Quando eu ando, ó. Ela também mexe. Pô, interessante, interessante. Tá bem feito, velho. Você carregou a sua ultimate. Não esqueça de usá-la. Não esqueça de usá-la. Vai ficar tranquilo, parceiro. Me rastrearam, velho. Filha da mãe. Eu vim. Nossa, difícil. Receba. Vai na faca. Toma. Matei na faca, matei na faca. Eita, pega. Ai, era... Nossa, eu não tinha visto. Caraca, que top o gás, velho. Toma. Receba, meu parceiro. Fica aí, time. Planta a bomba aí.
segundos. Na hora tem que se defender, na verdade, boa. GG, pô, é Alpizinha, da hora, é um tiro morto, mano, tiro morto, você deve ter cara não, velho. E a mira dela também é muito bem feita, tá ligado? É igualzinho, mano, é igualzinho o Valorant, tá muito bem feito o jogo, galera, de coração mesmo. É, quantos FPS? Tá o dano 55, 100 FPS, vou colocar pra vocês verem aqui, ó, tá aqui, ó. É, na real não tá o dano 100 FPS não, 47 FPS, 54, tá oscilando bastante. Eu não sei qual gráfico tá, tá ligado? Cara, vou colocar uma torreta aqui. Tá lá na frente, lá na frente. Tô embaixo. Protegendo a área. Levei um. Boa, boa time. Caraca, os botzinhos que tá no meu time é brabo, hein? Tem dois. Cai fora. Aí não é Luger. Fora também. Respeita o Luger, meu parceiro. Respeita o Luger, fi. GG, mano. Defensores. 3-0. Boa. Cara, que divertido, galera. De verdade. Imagina quanto... Mano, é que é boa. É tudo boa, até. Mas imagina uma partida realmente full player. A galera faz estratégia ali e tal. Cada um faz, vai pra um lado. Usa um personagem interessante. Mano, quando for full player esse bug aqui vai ser muito top, mano. É na Hyperfront, né, basicamente. Mas parece que tá melhor que a Hyperfront. Não vou falar ainda a conclusão 100% pra vocês. Mas parece que tá melhor que a Hyperfront. Obrigado, parece. Parabéns, você concluiu a tarefa de recruta. Caraca, será que ela vai ter que jogar com mais esse personagem, mano? Vamos ver as habilidades. Ó, que da hora. Caraca, puxa esse spray, que da hora, velho. Cadê? Tem essa aqui também, ó. Arranque. Nossa, mano. Tem várias habilidades top, né, mano? Dá pra fazer muita coisa no game, cara. Coisa que eu falo é, tipo, estratégia, tá ligado? Continuar. Mas é isso. Continuar. Boa. Você ganhou a ficha de herói. Use ela para desbloquear mais um herói. Vamos lá. Heróis. Vamos usar a ficha de herói para desbloquear o incrível e espetacular Nuke. Nuke. Eita, use famoso Nuke do Quad of Life. Para ganhar um herói. Pronto, ó. Caraca, que top, cara. Tá muito bem feito, mano. Para com isso, pô. Oliônico. Que isso? Olha. Ô, louco. Meio que dá uma, tipo, uma assistência de mira, é isso? Ah, aqui eu ganho algumas coisas. Moldura, perfil. Beleza. Você escolheu o Nuke. Decisão inteligente. Para desbloquear. Ah, eu posso escolher? Heróis, você precisa Mentira. Subir o nível dos passes de herói deles. Para isso, é preciso ativar o passe de herói. Vamos ativar o da Kim. Vamos ativar. Ative o passe de herói. Ótimo. Para subir o nível do passe de herói, entendi. Você precisará ganhar XP nas batalhas. Então, vamos concluir mais uma partida. É assim que você libera os personagens, tá ligado? Ah, você quer liberar tal personagem. Você vai aqui, ativa ela. Você vai liberar ela, tá ligado? Cara, isso aqui é top, mano. Cara, que bagulho top, mano. Jogar... Primeiro, escolha o modo de jogo. Ó, tem vários modos de jogo, ó, treinar, mata-mata equipe, desarma bomba, personalizar. Agora vamos encontrar uma partida. Cara, eu acho que vou ter que concluir mais uma partida aqui, galera. Vai ficar muito grande o vídeo. Mas, mano, eu acho que é isso. Eu acho que dá pra gente testar aqui o game, tá ligado? Tá muito bem feito em questão de gráfico, em questão de jogabilidade. Eu sinto um pouquinho lento os personagens, mas eu acho que o Valorant em si é assim mesmo, tá ligado? Na real, eu acho que o Valorant é um pouquinho mais rápido em questão de... movimentação do personagem em si. Entregado agora, mano. Gráfico, jogabilidade, personagem, dublagem, que tá muito bem. Mano, a dublagem tá insana, mano. Bem feito. Espero que você curtido. Comenta pra mim o que você acha. Se você acha melhor o Hyperfront, que já tá um tempo aí, ou esse game que ainda tá em beta antecipada. Lembrando disso, ele tá em beta antecipada e já tá desse jeito. É bizarro, fi. Download vai estar na descrição. Ou é só você lá pesquisar Project Rush B. Escolha o modo de jogo. Na Play Store. Até bugou aqui, né? Achou a partida. Mas é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Falou, Zé. Fui, tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis, manos.